Bom, pessoal, hoje é o sexto dia, né? Esses dias maravilhosos que essas pessoas estão passando conosco, serão 30, tá? Tem muita coisa aí por vir, né? Nem a pontinha do iceberg do que nós vamos mostrar para vocês, tá? Acompanha aqui. Reset, reiniciar, reconfiguração. Em aparelhos eletrônicos, muitos problemas são resolvidos apenas com uma reinicialização. Uhum. Isso também é reboot, que chama. Levando mais para o inglês, né? Reboot. Isso também serve para a nossa mente, tá? Muitas vezes é preciso você dar um reset. Tá fazendo sempre a mesma coisa, sua mente está cansado. E o cansaço, ele é autossabotador. Muitas vezes você não quer desistir, você só está cansado. Eu me deparei numa situação que eu estava tão cansado que eu nem percebi. Foi preciso alguém chegar para mim e falar: bicho, tu tá desanimado. Olha aí, as coisas estão acontecendo, tu não tá vendo. Realmente eu não tava vendo. Muitas vezes você tá sendo exemplo para alguém, ou você tá sendo de tanta valia, de tanta importância na vida de alguém, não tá nem percebendo. E quando você para, muitas pessoas vão parar junto. Porque você já foi influente na vida dela. Então alguém falou assim para mim: não, eu vou ter que regredir para acompanhar ela. Eu vou ter que regredir para acompanhar porque ela não está crescendo. Estou falando de pessoas, tá? Se você fizer isso, você vai estar acabando com a sua vida e da dela também. Ah, não, mas eu faço muito procedimento aqui no meu salão e a fulaninha não está fazendo. Então eu vou ter que, para ela me ver com bons olhos, eu vou ter que regredir aqui para ela me acompanhar. Senão, isso faz um mal tão grande para o crescimento, para o processo de evolução do ser humano. Eu já vi muito isso acontecer. Empreendedores, principalmente. Muitas vezes o nosso processo está muito bom. Nós somos pessoas realmente diferentes, que tem que ser dito. A gente nem percebe. É preciso alguém de fora ver. O que é que eu estou querendo falar? Não estou querendo me vangloriar, não. É para que eu, você, nós possamos enxergar o tanto que nós estamos crescendo. Porque você, muitas vezes, o ser humano tende se auto-sabotar mesmo. Falar: não sei de nada. Ah, tô aprendendo nada, mas tá. Quem tá de fora vai ver. Vocês vão ver o que vai acontecer quando vocês voltarem. Vocês vão dizer o que eu tô dizendo aqui. Testemunhas de vocês aí depois. Vocês vão falar: nossa, que incrível. Que incrível. E quando alguém falou pra mim que eu tinha muito conhecimento, eu não acreditei. Eu falei: não, tem não. Eu não sabia usar. Aquilo que eu falei pra vocês mais cedo. Eu queria aprender tudo de uma vez. Achava que assim ia funcionar. Esse foi o meu erro. Entre aspas. Porque quando eu aprendi a usar, tudo mudou. Mas eu poderia ter me frustrado, porque eu não sabia como usar. Então eu cheguei num ramo novo. Quando você chega no ramo novo, é o universo na tua frente. Hoje todos trabalham com cabelos, né? Se você for começar a trabalhar com construção civil, é o universo na tua frente. Porque é um ramo novo. Você vai se sentir perdido. E nada do conhecimento que vocês têm vai servir para lá. E é preciso de outro processo para entender o que passa lá. Aconteceu comigo. Eu cheguei em um canto cheio de conhecimento, mas o que eu sabia não servia para lá, entende? Não funcionava para lá. Lá era outra coisa, cara, totalmente diferente. Agora você sabe o que era diferente? Era o meu comportamento, a minha comunicação. Eu perguntei assim: cara, por que eu estou aqui? Por que tu me chamou para cá? Ele falou assim: comunicação. Então eu já sabia que com o tempo eu ia poder dar algum resultado. Ah, foi muito criticado demais.
Os caras não sabem de nada. Eu vou fazer o quê? Você não sabia mesmo? Aceitar. Aceita que dói menos, né? Aceitar que eu não sabia. Fazer o quê? O que é marketing pessoal? Marketing pessoal é um conjunto de técnicas e estratégias que buscam valorizar a sua marca individual. Olha só aqui, marca individual. Pode, se tiver anotado, pode olhar. E se vocês quiserem, eu posso passar esse slide para vocês, tá? Para vocês não prestar mais atenção e copiar menos. Eu posso passar para vocês. Tem um negócio que fala, seja interessante antes de ser interessado. Eu era muito apressado, muito acelerado. Eu já queria tudo sim, antes de mostrar quem eu era. Retenção, como eu posso reter essa pessoa? Mexer com as emoções dela e ter um ótimo alcance. Tá vendo como eu atei? Isso aqui é brand, tá? Mas aí eu tô levando agora aqui pro marketing pessoal. Isso aqui é brand, que vocês estudaram ontem, é conteúdo. O que é o brand? Brand é geração de valor. Inbound marketing e outbound marketing. Né? Hoje o outbound marketing é você ter que ir até o seu cliente. Sabe aqueles panfletinhos? Você entrega? Isso é outbound marketing, entregar o panfleto. Inbound marketing é fazer o cliente até você, através do brand, do conteúdo. É quando a RP, o Robson se veste de mulher e vai para a piscina. Isso ali gerou muita coisa, gente, você não imagina. Isso é inbound marketing, os clientes vieram até nós. O outbound é quando eu tenho que ir até ele, vou entregar panfleto, vou fazer aquelas propagandas, só hoje, só até amanhã. Corre pra cá. Que conteúdo tem aí? Vocês acham que tem algum conteúdo? Se eu só estou usando o gatilho da escassez, só isso? Não tem conteúdo não. Isso é outbound marketing. Que eu lembrei agora de marca falou. Marca, e aqui nesse caso é individual, tá? É individual, não é interpessoal, não. Fazendo com que você ganhe destaque no setor de trabalho. Como é que uma pessoa vai ter destaque no setor de trabalho? Será que é através de técnicas? Já foi assim, tá? Não é mais não. Tem um negócio chamado soft skills e hard skills. Os soft skills são habilidades mais difíceis de serem identificadas, porque eles não têm diploma, não têm técnicas ali. O conhecimento empírico, né, que é o conhecimento específico, ele não tem o soft skills. O hard skills é aquele que tem diploma. O meu conhecimento e o meu tempo. Eu não deixo de ser um empreendedor, certo? Então, se você tem o Luiz Andrade, você trabalha no salão, né, Luiz? O salão não é seu, mas você é um empreendedor dentro do teu salão. A gente que falou um tempo, durante as nossas palestras, eu falei sobre rapport. O que é o rapport? Rapport é a forma que eu me comunico com as pessoas. Se a pessoa ela fala mansamente, eu vou chegar diante dela e vou me falar com ela à altura, para que ela se sinta confortável e daquele momento ali eu consiga criar uma conexão diretamente com aquela pessoa. Porque quando nós conseguimos criar essa conexão com o cliente que nós estamos atendendo, com certeza o momento de negociação será muito melhor. Tá? Antigamente utilizava-se o marketing do passado, que era o quê? Aquele que a pessoa chegava, ela queria injetar em ti ali algo que você não queria, ela insistia. Eu pessoalmente, se eu chegar em uma loja que o vendedor fica em cima de mim, eu vou embora sem comprar nada. Porque eu não me sinto confortável em estar naquele ambiente. Porque tem uma pessoa ali querendo que você leve algo que você não quer. Então existem vários tipos de estratégia. Hoje, se você for no supermercado, você vai ver que quando você está ali naquela filazinha do caixa, existem muitos produtos em prateleiras ali, né? Aqueles produtos ali é chamado compra por impulso. Às vezes você não quer nem comprar aquele produto, mas você vai lá e você compra. Você está ali, ó, um salgadinho aqui, vou colocar aqui, uma batata. E você começa a consumir aquelas coisas, né? Por quê? Porque o marketing está envolvido em tudo. Se você for dentro de um shopping, não sei se você... A maior dificuldade que você encontra dentro de um shopping, pelo menos eu acho, é você encontrar um elevador para você subir lá para o segundo, terceiro piso de elevador. Mas você encontra muitas escadas rolantes.
Você já percebeu isso? Agora, se você perceber que existe uma estratégia dentro daquelas escadas, as pessoas, para você ir pela escada, você precisa primeiramente, geralmente elas estão aqui, estão no centro, e ao redor dela existem várias lojas. Sabe que dá estratégia. As pessoas criam exatamente o quê? Para que você possa ir até aquela escada rolante, você precisa primeiramente visualizar e ver o que é que tem ali para te oferecer. Ou seja, tudo que se faz no mercado, tudo que se faz exatamente para impulsionar as pessoas a consumirem algo, né? E o nosso marketing pessoal, ele também está envolvido nisso, porque da forma que você se apresenta no teu salão, aí você vai definir realmente o que, que as pessoas querem de você. Como que as pessoas têm visualizado você, quando eu fiz aquela pergunta, né? Mas também, como que eu tenho me comportado diante daquelas pessoas, tá? Como que tem sido o meu comportamento, o meu posicionamento? É, quando a gente fala a questão de posicionamento, ele está também ligado à atitude, tá bom? À atitude. Porque quando eu me posiciono, eu estou tomando uma atitude, eu estou dizendo assim, cara, eu quero fazer algo diferente. Você nunca pode estar meio termo. Porque o meio termo, ele significa o quê? Significa incerteza, dúvida, certo? E quando a gente quer fazer o nosso marketing pessoal, nós precisamos ter certeza daquilo que nós queremos, tá? É, não sei se vocês perceberam aqui no salão, quando vocês estiveram sábado agora, a forma que as pessoas estavam sendo abordadas. O cliente chegava, como que o Robson Lima chegava ali para eles e começava a se apresentar para eles, apresentava o salão. É, as pessoas sentavam ali, né, serviam um cappuccino. Essas coisas, ela traz, ela fideliza o teu cliente dentro do teu salão. Sabe, a forma que você fala com ela, a forma que você a aborda, a forma que você a trata. Quem que não gosta de ser bem tratado? Imagina só, você todo elegante, né? O cliente vai, poxa, aquele salão ali. Antes dele ir no seu salão, ela vai se produzir todinha para poder chegar no seu salão e dizer assim, eu estou no lugar que eu sou especial e eu estou aqui de uma forma especial. Tá? É você se fazer com que as pessoas se sintam bem diante de você. Se você não tem resultados, você não tem marketing pessoal. Resultado. Quando eu falei no início, eu falei sobre quatro empresários conceituados. É interessante que a gente investe em tudo na nossa vida. Mas aquilo que é importante, a gente não investe. Às vezes você está com o teu salão precisando de uma reforma, de fazer algo no teu salão. Sabe, você tem ali recursos porque teu salão tá entrando dinheiro. Talvez esteja sendo mal administrado. É o que acontece com a maioria dos profissionais cabeleireiros. O recurso entra. E às vezes ele é mal administrado. Mas você olha para o cabeleireiro, ele está ali, ele gasta dinheiro com qualquer outra coisa, certo? Mas ele não gasta no negócio que vai gerar receita para ele. Sabe? E às vezes o cliente chega no salão daquele cabeleireiro, ele chega e vê uma estrutura totalmente não muito legal, sabe? Onde ele não vai se sentir bem. Você já parou para pensar nisso? Eu vou falar de algo, porém, o meu próprio ambiente de trabalho, ele não me respalda daquilo que eu falo. Sabe? O marketing pessoal, ele tem que ser falado em cima de verdade. Não adianta eu falar algo aqui se eu não vivo aquilo que eu falo. É viver a verdade. Se você não tem resultados, você não tem teu marketing pessoal. Quando eu falei no primeiro slide, como que as pessoas têm olhado para você, como que as pessoas têm te visto, como tem sido a tua apresentação diante dos teus clientes. E diante dessa situação, muitas vezes você não consegue nem valorizar o teu produto. O que é o teu produto? O teu serviço. Sabe? Porque quando nós entendemos que se eu preparar um ambiente onde um cliente ele vai chegar, ele vai se sentir confortável estar naquele ambiente, ele vai entender que eu sou um profissional de excelência, que eu vou realmente entregar um resultado que ela busca. Né? Porque quando uma mulher ela vai no salão, ela não vai simplesmente atrás de fazer um cabelo. Sabe? Ela vai atrás de sofrer uma transformação, de levantar sua autoestima. E quando nós entendemos isso do nosso cliente, nós iremos oferecer o nosso melhor para ele. A nossa vida ela é feita de oportunidades. As oportunidades elas vêm e elas... Exatamente.
Tá? E aquela, geralmente aquela oportunidade que já passou, dificilmente ela volta. E se nós temos essa sensibilidade e entendemos que nós precisamos estarmos sensíveis neste ponto, e para que as oportunidades cheguem a gente, e nós possamos abraçar, porque assim, muitas vezes a oportunidade chega até diante de nós, nós queremos abraçar, mas nós não estamos capacitados para receber aquela oportunidade. Essa questão de resultado, ela é tão assim importante, sabe? Que quando o Robson está palestrando, ele fala muito sobre a questão de resultados na vida dele. Ah, sou o Robson, CEO da empresa Robson Peluqueiro, todo mundo já conhece. Eu fiz isso, fiz aquilo. Eu tenho isso. Já percebeu? Isso está mostrando resultado. Se você for numa palestra, não sei se você já for em alguma palestra desses CEOs de empresas bilionárias, né? Eu acredito que não. Mas quando, ou já assistiram alguma coisa online. Mas quando eles começam, a primeira coisa que eles fazem, sabe o que é? Ei, Arley, traz isso aí para mim, que ela tomou o meu. A primeira coisa que eles fazem é o quê? Eles dizem assim, ó, vamos supor que ele é CEO de uma Samsung, um exemplo, tá? Vou até falar sobre a questão da Samsung, vendo a minha lembrança agora. Vamos supor que ele vai falar lá, ele é da Samsung, e ele assim, ó, fui CEO em tal empresa, hoje sou o diretor disso, daquilo. Está falando de resultados. Ah, eu estava na empresa, quando eu entrei na empresa, a empresa faturava 100 milhões, em tanto tempo, a empresa passou a faturar 50 milhões, 100 milhões. Isso é resultados. Tá? Você está no teu salão, ó, você falou lá no sítio, lá no sítio, não foi? Você disse que no começo você ganhava R$2.000 e estava contente com R$2.000. Mas de repente você começou a ganhar R$7.000 porque você tomou um posicionamento. Você simplesmente ali de forma indireta, você falou um marketing pessoal mostrando resultados. De que o que você tem feito tem trago resultado para a tua vida. Certo? E quando você fala de resultados, você fala a verdade, resultado é verdade. É, e as pessoas passam a acreditar em você e você tem o poder de influenciar, porque isso gera autoridade. Uma das coisas que eu mais acho que é viável para qualquer profissional cabeleireiro, sabe? É você saber com que produto você trabalha. Se você conhece o teu produto e você consegue passar a informação de forma clara, quando você transmite conhecimento para o teu cliente, ele fecha negócio contigo. Se eu utilizar uma linguagem muito técnica, muito profissional, talvez você não vai entender o que eu estou falando. Mas eu posso aplicar a palavra técnica e explanar aquela palavra técnica. Vamos supor que você está num ambiente onde tem pessoas de vários lugares. Tem pessoas que vão entender porque tem um nível de conhecimento maior. Tem aquelas pessoas do nível médio que elas vão ali subentender mais ou menos, mas não vão ter aquela clareza. E tem aquelas pessoas que têm um nível mais ralo, que você realmente precisa explicar de uma forma mais simplificada.